Saudações, amigos! Missão Cacará! Hoje eu vou mostrar para você como é que foi a corrida pela vida. As pessoas que viviam nas cidades de Paracatu de Baixo e Bento Rodrigues tiveram realmente fugir para sobreviver. Vou mostrar para vocês qual a distância que eles percorreram, os obstáculos que encontraram e o curto espaço de tempo que tiveram para lutar por suas vidas. Veja aí! Aqui em Bento Rodrigues foi ainda pior a situação das pessoas que estavam dentro desse pequeno distrito, subdistrito de Mariana. Imagine você, vou mostrar aqui o drama que as pessoas sentiram. Já tem 2 anos isso, mas é uma história de sobrevivência, uma história de luta pela própria vida. O que aconteceu? A barragem de Santarém fica logo aqui. Ela fica a 3 quilômetros, 4 quilômetros, coisa assim. Logo acima dela, nós temos Fundão. O Fundão se rompeu, veio descendo 36 ou 7 milhões de metros cúbicos de rejeitos, atingiu Santarém e entrou pelo córrego Santarém, que passa por trás aqui da comunidade, e por um pequeno córregozinho que vem aqui. E veio englobando e fechando a comunidade. As pessoas, as primeiras pessoas avisadas, tiveram minutos para juntar tudo que tinham e fugir, muitas delas com lama já lhes tomando as canelas, vindo dessas duas direções, abraçando quem estava aqui no meio, ilhado. Imagine para você quem estava nessa escola. E a única saída dessa pessoa seria aqui por essa rua. Adiante. Sua rota de fuga é essa. Quantos metros tem aqui? Imagine o barulho. Acabei de ouvir relatos de gente dizendo que junto com a lama vinham pedaços de árvores arrancadas pelas raízes. Bois mugindo ainda, desesperados, tentando encontrar pé. Local onde conseguisse se fixar. Cães, imagine só, fora o barulho da própria corredeira, do tsunami, de pedras, lama, terra, árvores e animais descendo, e você tendo que correr. É uma hora que você pensa, então, como corro? Sem olhar para trás, né, amigo? Essa hora aqui, não daria para fazer nada. Até hoje ainda tem muita lama no chão, olha. Eu tô pisando aqui. Isso aqui é fofo, ó. Tem lugares que ainda tem uma grande camada dessa lama que se tornou pó de minério. Olha só o tempo que levaria ali um poste que caiu com a força da lama. Várias habitações completamente destruídas. Agora imagina você correndo aqui para fugir. E se estivesse arrastando uma criança? E se estivesse amparando um idoso? E se estivesse tendo que carregar uma grávida? Imagina isso. Isso não está na conta de ninguém. E olha que isso daqui, uma comunidade que vivia abaixo de uma barragem, sempre houve suspeitas, medo. E é assim. Aqui em Paracatu, de baixo, o aviso que chegou aqui, chegou alguma coisa aí, 40 minutos, um pouco mais do que isso, antes da onda de rejeitos de mineração vir. Então foi o tempo das pessoas evacuarem esse espaço todo aqui e se dirigirem para lá, ó, cemitério. No alto desse morro, que era o ponto de encontro. Agora imagine você, seria capaz de nesse tempo juntar tudo que você tem para poder escapar de um desastre colossal como esse, que transformou a cidadezinha nessa cidade fantasma? É uma das perguntas que muitas vezes a gente se faz.
que nós faríamos se estivéssemos no lugar dessas pessoas. Para ver as ruínas ali, ali era igreja, eu tô aqui onde era a quadra da escola e aqui é a escola. Vamos entrar lá para ver como é que tá a situação dessas ruínas. Nunca tinha visto imagens internas, então vai ser, pelo menos para mim, a primeira vez que eu vou ver, e olha que eu já vi muito material disso desde o início do rompimento. Cheguei a ficar um mês praticamente morando num hotel para cobrir esse acontecimento em todos os lugares atingidos. A gente vê muitos insumos de sala de aula, colchões, ali um televisor. A lama foi juntando tudo no canto, os vidros quebrando, a janela, aqui a porta, a escola, armários, com livros, cadernos, estojo. Alguns recados deixados aí pela turma. A escada que levava ao segundo andar. Os banheiros, vestiários. Sala de aula, pavimentado pela lama, outra sala de aula, outra sala de aula também. A gente vê até os tapetes aqui de EVA, material lúdico utilizado aqui, ou esportivo. Aqui parece que era um escritório daqui. E isso aí, aqui restou da escola de Paracatu de baixo. Nossa. Estamos aqui, vamos lá em cima. O que resta? Os degraus eles já não estão mais em 90 graus. Então não é quase uma escalada aqui. Aqui são as salas de aula. E aqui tem aqui no segundo andar e tudo encoberto. Essa mesa do professor, as carteiras dos estudantes. Vejam só o estrago feito pela lama das salas de aula. Essa aqui também. Quantidade de livros,
tronco no chão. Bom, dá pra ver que o estrago foi grande. 2 anos após o acidente, ainda tá bem presente a marca da destruição. Tem que andar de lado. Vamos escorregar e cair em cima de alguma coisa, vidro quebrado, um ferro retorcido, enferrujado desse, um caco de telha. Das ruínas. Parece que vai até chover. Já na igreja eu não consigo entrar. Ela está completamente lacrada.